Taylor, o que tá pegando? Cara, dá pra acreditar nessa merda? O puto do Capitão Corey me botou de vigia. Não. Tipo, vai acontecer alguma coisa com o doutor no meio de tudo isso. Sim, é um trabalho difícil, mas eu sei que você dá conta, beleza? É, Aí, o que tá rolando com você, cara? Tá com assaduras ou coisa desse tipo? Precisa que o doutor dê uma lubrificada? Como é que tá a orelha? O que foi? Não tô te ouvindo. Eu só tô te zoando. Eu não tô sentindo dor nenhuma. O doutor me arranjou oxi. A parada é demais. Eu tô bem, cara. Tô bem. Ok. Eu vi a tenente mais cedo. Ela tava tentando arranjar alguma coisa com o doutor. Ah, é? Imaginei que você ia querer saber. Beleza. Bom, valeu. A gente se vê, Taylor. Beleza. Estarás bem. Você vai ficar bem. Só não comece nenhuma briga de bar. Não prometo nada, doutor. Olha só, me parece... Eu tava pensando, faz um tempo desde que eu estive na merda. Eu tô ficando mole, estou aí ablandando. Tá brincando. Ah, você tá falando sério, quer ir numa missão comigo? Eu costumava rodar por aí antes do mundo virar um inferno. Beleza, bom, vamos lá. Cabo. Doutor. Indo a algum lugar? Coronel, faz um tempo que eu não saio em missão. Eu ia sair com o carro. Não. Acho melhor não. Coronel, não entendo. Eduardo, se acontecer alguma coisa com você, você é insubstituível. Isso é... Senhor, eu posso cuidar dele. Você... Dispensado, cabo! Matt, eu já estive na merda antes. Eu entendo. Novamente, se alguma coisa acontecer com você, eu não sei o que eu faria se eu... Não sei o que eu faria se te perdesse. É isso aí, não tenho como continuar. Como eu posso ajudar? Não dá, a não ser que tenha um sintetizador de DNA aí. Não, mas tem uma autopeça perto de Fort Clement. Jake não vai encontrar o que eu preciso lá. Eu não vou aprender nunca. Na verdade, eu acho que eu sei onde pode conseguir um. Mesmo? É, no seu antigo laboratório, Cloverdale. Ok, que ótimo. Tudo que precisamos é achar um jeito de cruzar as montanhas. É, tem razão. Isso é impossível. Deus, você sabe um caminho, não sabe? Ótimo, pode me levar. Isso é uma ordem, tenente? Sim. Não, tô só... Quer dizer, não é uma ordem. Qual das duas? Bom, eu não sei. Vai me levar ou não? Roupas quentes, pouca bagagem. Ei, Dick. Oh, meu Deus, se disser obrigada mais uma vez... Me avisa quando estiver pronta para ir. Vai a algum lugar, tenente? Coronel, capitão? Sim, estamos saindo para buscar um equipamento que eu preciso. Entendo. Como está indo o trabalho? Bom, com a ajuda do soldado St. John, eu consegui ter muito progresso. Obrigada por ter trazido ele para o meu projeto. O tenente Weaver também apresentou progresso. Ele disse que vai estar pronto para testar a arma química no final da semana. Eu soube. O meu vai ficar pronto logo. Você sabe que é mais valiosa do que qualquer equipamento. O equipamento pode ser substituído, você não? Eu já estive na merda, Matt. Você sabe que eu sei me cuidar. Prossiga, tenente. Soldado. Quero ver o equipamento do Weaver agora. Quero ver o que está fazendo. Sim, senhor. Quero ver a situação e... Pra que tudo isso, aliás? O quê? Isso de sim, senhor e não senhor e as continências e patentes e uniformes parece meio sem sentido, sabe? Se for considerar. Aí, você já foi do exército, devia saber. Era diferente. Como? Bom, tinha mais gente no mundo, sei lá, tipo... Fazia mais sentido existir um exército. Eu acho que faz mais sentido agora. Por quê?
Porque tá um caos fodido por aí. Precisamos de ordem e disciplina, ou não vamos sobreviver. Sabe, eu passei por vários acampamentos que estão funcionando numa boa, sem um coronel fungando no cangote do povo. Sabe o que é engraçado? Sobre uniformes e patentes sem sentido, no caso? Não, o quê? Eu pensava a mesma coisa do motoclube. No caso, vocês tinham patentes, tipo capitão da estrada e presidente. Tipo, vocês usavam brações e insígnias e tatus como uniforme. E quando vocês rodavam juntos, parecia até um exército. Bom, tirando as barbas e as motos. Agora que você mencionou, eu entendi seu ponto. Sabe, eu fiquei até surpresa por você não estar de colete quando chegou no acampamento. Achava que nada faria você largar ele. Nem mesmo o fim do mundo. Ok, meu colete? Vou ter que ver se o coronel permite que eu troque de uniforme. Sabe, tem isso. Onde vamos? Pro Lago Daiba. Tem uma velha estrada da Guarda Florestal que dá a volta pela base oeste do Monte Tilsen. Ok. Isso estava aí quando você veio pela passagem? Sim, mas os soldados posicionados ali estavam com... problemas de urso. Problemas de urso? Vai ter que voltar, amigo. Temos ordens de impedir todos de... Impedir todo mundo de fazer o quê, soldado? Eu... Desculpe, não vi que era a senhora. É que o coronel deu ordens para ficarmos atentos a qualquer desertor. Você tá me acusando de desertar? Não, senhora. Então sai do meu caminho. Soldado, por que você ainda tá aí? Saia já da minha frente! Sim, senhora. Sinto muito, senhora. Eu terei que informar isso. Sim, faça isso. Bom, isso parece sério. Como assim? Bom, ele disse que vai informar sobre você. Tipo, como o Matt vai reagir? O coronel vai falar pra ele cuidar da porra da vida dele e nunca questionar um oficial. Ai, meu Deus. O que foi? Nada, é só... A vista daqui de cima é incrível. Pois é. Acho que eu não vejo mais. Não reparo nela, no caso. E tem como não olhar? É de tirar o fôlego. Pois é, o mundo desperta, agradecendo mais um amanhecer. Aí, se passasse o dia todo com a cara enfiada no microscópio, iria dar mais valor. Ah, eu dou valor, saca? Estar por aí quando amanhece é bem melhor do que a outra opção. Pra ser sincera, teve momentos em que eu não acreditava nisso. Sobre, sabe, ter esperança de ver o amanhã. É, eu sei como é. E o que fez você continuar, tipo, na época? Eu sei lá, só teimoso demais pra desistir, eu acho. Não acredito nisso. Eu tinha desistido, Sarah, verdade. Aí, sei lá, deu merda com o braço do Boozer. E eu tive que... Eu, tipo, não podia deixar ele morrer, saca? Então, vendo ele lutar pra seguir em frente, mesmo sem ter motivo, tem um motivo de merda. Acho que eu não queria... Não queria decepcionar ele. Então eu não queria terminar daquele jeito. E aí eu descobri que você ainda estava viva e isso... Foi aí que eu realmente tive vontade... Foi aí que eu realmente tive vontade de me matar. Claro. Não, é sério, mas... Aí eu me lembrei que você ainda estava com o meu anel dos vira-latas e isso me fez continuar. Eu decidi te procurar pra pegar ele de volta, mas você sabe o resultado. Merda. Exato. As coisas vão melhorar, você sabe disso, né? Sim. Isso. A gente pode ganhar, Dico. Pode sim. Tá tentando me convencer ou a você mesmo? Devemos estar chegando perto, né? Sim, estamos chegando no túnel Tilsen. De ajuda pra tirar isso do caminho. Meu Deus, que merda é aquela? Esse é um signo. Um sinal de aviso dos Reapers. O que é um Reaper? Reapers. Rest in peace. Era um culto. Eles
Se cortavam, veneravam os frenéticos, queriam ser como eles. E... você tá vendo o que acontecia com quem não queria ser como eles. Como vamos lidar com eles se encontrarmos algum? Não vamos encontrar nenhum. Você vai me ajudar ou não? Sim, claro. Ok, segura firme. Vai ser apertado. Nossa. Dá pra entender porque todo mundo desistiu dos carros. Isso não é nada. Tem um túnel na estrada velha de Belknap que o Boozer e eu passávamos o tempo todo. O trânsito estava parado no ponto de controle da Nero por alguns quilômetros quando tudo foi tomado. Deve ter sido horrível. Já vi coisa pior, mas... pois é. É, pois é. É bem aqui. Uau. Nunca pensei que fosse ver esse lugar de novo. Ok, beleza. A energia ainda tá ligada. É, não me surpreende. Tem um gerador solar no telhado principal. Eu também tinha ouvido falar de um gerador nuclear, mas nunca vi. Ok, como é que a gente vai entrar? Aqui, vou te mostrar. Como você disse, a energia tá ligada, né? Sarah Irene Whittaker, ID 2007-659. Boa tarde, Sarah Irene Whittaker. Bem-vinda novamente ao Centro de Pesquisa Cloverdale de Iron Butt. O seu último acesso foi há 7 minutos. Aguarde. Isso aqui era um pouco mais tecnológico do que eu lembrava. Não é nada demais. A Yair não é inteligente. É tipo um super aplicativo de celular. Yair? Inteligência artificial para interface de resposta. Ai, meu Deus! O que foi? Nada, é... que merda. Olha só isso, tem tanta comida, Sarah, aqui. Isso devia ter secado e... o sistema de irrigação é automático. Desde que tenha energia, ele se mantém. Porra, caralho, esse lugar tem tudo. Tem comida, tem água, tem energia, uma cerca do caralho. Eu não sei como ninguém se instalou aqui. É como você disse, a energia ainda funciona. São 8 mil volts dizendo para as pessoas ficarem longe. Tá vendo? Vem cá. Estão infectados. Por isso ficaram tão agressivos. Viraram um pé no saco. Acho que vamos ficar bem se não fizermos barulho. Ok. Vamos. Beleza. Ah.
foi essa aqui? Eu não sei. Sarah, essas pessoas trabalhavam aqui, não é? Você reconhece alguém? Sim. Sim, eu sei quem são. Vamos, vem. Então alguém atirou em todo mundo quando eles, sei lá, estavam tentando ir embora? É, parece que sim. E aí deixaram o lugar todo trancado e foram embora. Por que alguém faria isso? Sei lá, Dico. Sei lá, eu não tava aqui. Sarah Irwin Whittaker, D2007-659. Merda. Não tá funcionando. Vamos, tem outra aqui. Tá ok, então por quê? Como é que você chamou? Yair? Por que a Yair tá funcionando no portão e não na porta principal? Sinceramente, me surpreendeu que ela esteja funcionando. Eu lembro que os caras do departamento de TI viviam reclamando que o sistema caía. E isso com manutenção semanal. E faz quanto tempo agora? Uns 2 anos? Que merda, eu não sei por que não tá funcionando. É, Sarah. Quê? Você tinha dito que ninguém tinha como entrar aqui. Sim, por quê? Eu acho que já tem alguém aqui. Puta que pariu. Meu Deus, você tem razão. Bloquearam o meu acesso. Ei! Ei, deixem a gente entrar! Não vamos machucar ninguém e não vamos ficar! Meu Deus, queremos entrar! Bom... Tem outro jeito de entrar? Sim. Sim, tive uma ideia. Vamos. Tem uma saída nos fundos do prédio da manutenção. Mas por que eles não teriam trancado essa também? Olha, primeiro não sabemos se eles trancaram as coisas. Quer dizer, deve ser pau no sistema. E as saídas de emergência não podem ser trancadas. Fazem parte do protocolo de segurança da Cloverdale. Aqui, é aqui. Só preciso descobrir como chegar lá em cima. Calma, espera aí. Posso atirar na trava. Filho da puta! Belo tiro. Você já fez isso antes? Sim, uma vez ou outra. Eu não tô gostando disso. Por que não deixou entrar primeiro? Não sei o que aconteceu no estacionamento, mas ouço o que eu digo. Não tem como alguém ter passado pela cerca. Eu conheço essas pessoas. E se o Jim estiver lá, ele vai deixar a gente entrar. Jim? Jim, o guardinha? Jim? Que quase atirou em mim quando eu vim buscar você aquela vez? Não foi há muito tempo e muita coisa mudou desde lá. É, não pra melhor. Sarah Irene Whittaker, D2007-659. Boa tarde, Sarah Irene Whittaker. Bem-vinda novamente ao Centro de Pesquisa Cloverdale de Iron Butt. O seu último acesso foi há 7 minutos. Aguarde. Viu? Eu disse. As outras portas devem estar com defeito. Pronto? Se abaixa! Filho da puta! O que você estava dizendo? Pois é. A coisa mais importante que eu aprendi. Não confie em ninguém. E espere o pior. Eu estou começando a entender o seu ponto de vista. Fica aqui em cima e me dá cobertura. Faz o que for possível para distrair eles. Faça um sinal quando estiver limpo. Ai, se conseguir, ative os alto-falantes.
voz dela, tirando do céu. Acordo totalmente. Você é autorizado. Pode parar! Todos os invasores. Atenção! Pode conferir o computador! Meu nome é Sarah Whittaker, especialista de pesquisa. Número de D200765. Confere a porra do computador! Caralho! Alerta! Alerta! A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Alerta! Alerta! Este é um alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Tudo limpo. Oi. Tudo limpo. Atenção, é autorizado o uso de força letal. Temos que subir aquela escada e cruzar a passarela. Beleza, tô do teu lado. Você acha que vai ganhar, é? Do meu lado, anda! Ele tá do meu lado! Irene Whittaker, D200765. Sarah Irene Alerta. Whittaker. Alerta. Houve uma falha na segurança. A polícia foi chamada. A instalação está da Cloverdale está isolada. Rendam-se e não serão feridos. Cancelar. ID200765. Cancelar. O protocolo de segurança Alpha 761 foi cancelado. Alerta. Cala a porra da Alerta. Boca. Este é um alarme. Eles não devem ter bloqueado a segurança interna. Vários de... Pronto. Tá, dessa vez. Segurança deixa eu entrar primeiro. Aí, dessa vez, vamos entrar juntos. De onde você veio? Caralho! É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção, é autorizado o uso de força letal. Fui atingida! Alerta. Alerta. A polícia tem mais ali. Chamada e está... Tô vendo! E não serão feridos. Alerta. Alerta. Este é um alarme. Vários identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. De novo. Sarah Irene Whittaker, D200765. Atenção, é autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção, é autorizado o uso de força letal. Sim. Eles entraram!
Alerta. Filho da puta! Alerta. Bom, como você disse, muita coisa mudou. A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Vamos ver se está tudo limpo. Beleza, pode deixar. Preciso disso. Aqui está limpo. Nada aqui. Alerta. Alerta. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Tudo limpo. Aqui também. Atenção. É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Ok, tudo limpo. Atenção. É autorizado o uso de força letal. Anda, vamos tentar a porta. Sara Irene Whittaker, ID20076-59. Alerta. Cancelar segurança e desativar a porra da resposta de voz. A polícia foi chamada e está a caminho. Acesso negado. Rendam-se Sara e não serão feridos. Whittaker, sua autorização de segurança foi revogada. Procure um administrador de TI para obter ajuda. Ai, sua puta! Alerta. Alerta. Ei, ei! Entrar este por aí teria sido uma sentença 4. De morte mesmo. Vários. Todas as armas do outro lado dessa porta estão miradas bem aqui. Para o prédio de precisamos de um plano melhor. Você vem? Bom, talvez. Tipo, tem um jeito de subir naquele telhado? Por aqui. Atenção, é autorizado o uso de força. Ok, tem uma marquise aqui. Você deve conseguir subir no telhado usando aquele ar-condicionado. No caso, você deve conseguir subir no telhado por aqui. Escuta, eu quero que você suba lá. Fica atirando pra me dar cobertura. Atrai a atenção deles. Quando todo mundo olhar pra cima, eu vou entrar por aqui. Vou pegar eles de surpresa. Alerta. Ok, tá. Alerta. Esse plano é muito bom. Mas tem um problema nele. Qual? E não serão feridos. A porta tá trancada, lembra? Merda. Anda, vamos, eu tive uma ideia. O quê? Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Coloca a mão nesse leitor. Espera, o que está fazendo? Isso, entrei. Ok, eles bloquearam a segurança, mas esqueceram os códigos de administrador. Dessa estação eu posso te dar um código temporário. Tá aqui o seu código de ID, pronto? Atenção, é autorizado o uso de força letal. Seu nome completo e ID 5429009, entendeu? 5429009, é isso? Isso, vamos lá. Alerta. Alerta. A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Preciso que você me ajude. Vários disparos identificados. Ok, espera aí. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Pronto? Sim. Conseguiu? Atenção. É autorizado o uso de força letal contra todos os espera até eu atrair a atenção deles. Atenção. Aí você entra. É autorizado o uso de força letal. Não se arrisque. Ok. Vai. E aí, como é que tá? Alerta. Alerta. A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Eu sei que você tá aí dentro! Me responde, caralho! Fica o Lee, St. John. ID 5429009. Estou atirando! St. John. Consiga um centro de pesquisa Cloverdale de Ironburst. Este é o seu primeiro acesso. Por favor. Desativar a resposta de voz. Cala a boca, caralho. Presta, Jim, me escuta! Ok. Ah, vá pro inferno! Você devia ter ficado. Teve a chance! Alerta. Este é um alarme nível 4. Mais vários disparos identificados. Equipe de segurança para o Eu trago ele.
mãos! Não atire, eu me entrego, de me pé. Entrego! Não atira nele! Precisamos dele vivo! Oh, caralho, eu disse mãos! Beleza, beleza, só me diz o que querem. Ok, beleza. Ele tá limpo! A gente tava só se defendendo. Lá pra baixo. Todos aqueles mortos lá fora, Jim. Aquele que você atirou na cabeça? Não sei do que você tá falando. O que rolou, hein? O que estavam tentando fazer? Ir pra casa procurar a família, trazer a gente de volta pra cá? Mas você não queria isso, não é? A gente não podia correr riscos. Levanta. Espera, espera, espera! Eu não posso. Não me obrigue. Jim, eu vou contar até três. Não, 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 não. Um, você não entende. Dois. Olha, não faz isso. Três. Abre a porra da porta. Tudo bem, tudo bem. Eu espero que saiba o que está fazendo. Obrigada, Jim. Sim, sabemos o que fazemos. Não precisa fazer isso. Me deixa aí. Desculpa. A gente não pode correr riscos. Vamos. Eu quero sair logo daqui. O que você está falando? Deus, é tudo minha culpa. Eu não entendi. Culpa sua? Devia ter percebido quando tudo começou. Tipo, a gente produzia gengibre silvestre e mudas de uva aqui e tudo mudou. Eles isolaram tudo, bloquearam o meu acesso. Meu Deus, o David vivia dizendo, que tinha algo errado. Ok, ok, ok. Quem é David? Calma. David Gorman. Ele era estagiário de pesquisa. Sabe o que eu disse? Eu disse que isso era farmacêutico e de alta tecnologia e tal, e que tinha bilhões de dólares em jogo, e era melhor deixar quieto. Ele não me ouviu. Ele invadiu o sistema, atravessou o firewall. Ele me disse que isso aqui era algum projeto secreto, okay. Ou algo assim. Projeto secreto, vai, ele vai queria, com calma. Ele queria ser o novo Edward Snowden. Sabe, ele queria expor tudo isso aqui. David Gorman denuncia Império Maligno e salva o mundo. Essas merdas. E eu não dei atenção, Deacon. Eu disse que ele estava paranoico. E ele deve ter invadido aqui e roubado algumas amostras de seja lá o que eles faziam aqui dentro. Ah, espera, eu não entendi. Como assim? Eu entendi tudo algum tempo depois. Na noite em que eu fui atacada, eu fui para a sede da Cloverdale em Farwell e fui tentar encontrar o David, mas ele tinha sumido. Ele estava sumido há 2 semanas. Tinha essa grande feira ecológica em Portland. Ele deve ter ido lá encontrar algum repórter. Ele já devia estar infectado, mas ainda não sabia. Ah, meu Deus. E 2 dias depois, todo mundo daquela feira estava infectado. E aí, eles pegaram seus voos e foram para casa. 1 semana depois, 2,5 bilhões de pessoas morreram. Sarah, isso não pode ser sua culpa. Quer dizer, você não poderia impedir. Você como iria impedir? É a pesquisa. Minha pesquisa fazia parte disso. Deacon, eu fazia parte disso. Eles me usaram. Ei, peraí, espera um pouco. Que foi?
As cercas elétricas, como é que eu faço para desligar? A central elétrica fica numa construção perto das estufas, por quê? Ok, é que tem um monte de comida aqui. Eu pensei em chamar o Boozer no rádio, avisar ele e a Rick, avisar o acampamento do Lago Lost. Acha que consegue carregar esse negócio aí? Sim, claro. Ok, eu volto rápido. Ok.